Vai fumando com o Tinei. Eu vou atacar no lado que ele vai. Tá bem longe. Será que tu viu o branco? Quer virar pra mim? Filma. Quem é esse já? Olha. Será que é esse? Olha, é um bicho. Olha, mas o Tinei está grandão. É três, ó. Mas não consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que diacho, hein? Mas não...